Variedade muito grande de pessoas, é bem eclético, são muitas opções, lojas de acessórios, comida. Eu acho que o piquenique é uma reunião muito importante em Brasília, que falta lugares assim, né? Que a gente consiga ver multidões. Brasília é muito espalhado tudo, então ter um evento que consiga reunir todas as pessoas, assim, diversas tribos diferentes, diversas idades diferentes, acho que isso é muito importante para causar esse clima de cidade mesmo, que às vezes falta em Brasília. Piquenique já faz parte da minha vida. É um evento super organizado. Eu acho que essa coisa descontraída de você poder trazer um pouco do contato com a natureza. As pessoas estão sempre trabalhando muito, engarrafamento tem em todo lugar. Eu acho que esse é o mais legal, de você estar num momento descontraído com seus amigos, com as pessoas que você gosta. Acho que o piquenique representa, quem sabe, essa nova fase das pessoas se encontrarem ao ar livre e não precisar de tanta desculpa para se reunir e curtir áreas abertas da cidade, como parque, perto do lago, praças. Essas áreas mais públicas, eu acho incrível essa parte de se reunir e se encontrar. Mais gosto é da pista de dança e dos amigos, né? Encontrar os amigos na pista de dança e a música. Acho que é um movimento que está tendo em todo o Brasil agora, né? De ocupação das áreas públicas, de parques da cidade, assim, até eventos noturnos também no parque, que acaba ficando vazio normalmente pela insegurança, e eu acho que é interessante aqui esse evento que vai entrar pela noite aí. Parabéns para Brasília pelo aniversário, pelos 56 anos. Cidade cosmopolita aqui, que reúne gente de todo o Brasil, que recebe muito bem as pessoas que estão vindo de fora, como eu, que cheguei agora há pouco. Representa a ideia de realmente ocupar a cidade e a questão da comunidade, que Brasília não tem muito disso, né? Das pessoas se encontrarem e dividirem o mesmo espaço, é cada um no seu carro, dentro do seu apartamento ou dentro dos próprios grupos. E aqui é muito legal que tem essa diversidade toda, todo mundo se encontrando e convivendo junto.